Olá pessoal, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui de Danilo Confecções, gente. Esse fornecedor é parceiro aqui do canal, então toda semana a gente tá mostrando aqui, porque toda semana ele também coloca novidade no catálogo. E a partir de 20 peças, gente, ele entrega nas excursões lá em Santa Cruz do Capibaribe. Lembrando que não faz correio, só entrega nas excursões. E as peças dele, gente, é bem baratinho para a loja de preço único. A partir de 20 peças ele já entrega. E vocês podem variar modelos e cores. E ele faz pacote com 5 peças de cada modelo, viu? Bem variada a mercadoria dele. Olha essas lingerie, como tá baratinho. Até o tamanho GG, R$ 8,99 apenas. Várias cores. E essas camisas plus size, camisa de proteção. Até o G2, gente, R$ 14,99. E a promoção das calças jeans, R$ 27,99 até o 46. Olha como tá bom aí, né, o preço. Promoção de camisa UV infantil até o 8 ano, R$ 8,49. Tanto tem para menino como para menina também. Promoção do short brim com lycra liso, do 36 ao 44, R$ 24,99. Essas lingerie com bojo, PMG GG, R$ 8,99 apenas. Camisa gola careca infantil, algodão fio 30, até o G, R$ 5,99, várias estampas. Camisa UV infantil lisa, 2, 4 e 6 anos, R$ 6,99. E as calças tactel adulto, 3 bolso, até o GG, R$ 10,99, gente. É bem vendável essa mercadoria dele, vende bastante. Camisa infantil malha algodão fio 30, R$ 6,99, elas gola polo. Saia infantil, 6 e 8 anos, tecido montaria, R$ 5,99. E tem o shortinho de 6 e 8 anos, tecido montaria também, R$ 5,99. E tem a promoção das camisas gola polo, MGGG e extra G, R$ 8,99. Promoção dos cropped de suplex, tamanho único, R$ 7,99. Tem variedade de modelo, gente, bem baratinho, né? Apenas R$ 7,99. Tem as camisas estampada long line, MG, R$ 12,99. Promoção dos crop de fio torcido, tamanho único, R$ 8,99. Tem variedades. Promoção do short moletom camuflado, MG e GG, R$ 14,99. E os vestidos suplex do grosso, tamanho único, R$ 8,99. Tem esses conjuntinhos infantil que veste até os 2 anos, apenas R$ 6,50. Camisa de proteção adulto, MG e GG, R$ 9,99. Short jeans com lycra do 36 ao 46, só vem da grade esse aí, R$ 17,99, masculino. Macaquito adulto estampado, tamanho único, fica de R$ 12. Short tactel liso com botão e velcro, GGG apenas R$ 8,50. Ele tem assim também, ó, fica de R$ 8,50, várias estampas com bolsinho atrás. Ele tem vários modelinhos desse short tactel. Esse aí com 3 viés e 3 bolsos, até o GG 850. Olha aí, gente, mais variedade, bastante variedade desse short tactel masculino, viu? Esse aí com bolso de zip, qualquer um deles, R$ 8,50, e tem vários modelos. Então, gente, entre em contato com ele, já garante sua mercadoria. E não esquece de falar que veio pelo canal Suzana Efigênia, viu? Tem essas camisolas PMG de adulto, fica de apenas R$ 10 e tem várias estampas e várias cores também. E os baby doll também, gente, até o tamanho G, R$ 10. Olha que lindo, gente, várias estampas. Tem a promoção das t-shirts fio torcido, que fica de R$ 9,99, tamanhos M e G. E tem essas também de suede, R$ 9,49 apenas, e tem vários modelinhos também, ó. Camisa masculina adulto, malha algodão penteada, até o G, R$ 13,99, PMG. Promoção das leg infantil, 2, 4 e 6 anos, R$ 7,99. E tem o macaquito estampado infantil, mas veste até o 12 anos, R$ 10,99. Short meia coxa, metalacê, MG, R$ 12,99. E esse macacão jeans de gola, sem manga, PMG, R$ 32. É em jeans, viu, esse macacão. Short metalate adulto, MG, R$ 16. E tem o short esportivo, gente, MG e GG, R$ 7,50, bem baratinho. Ele também tem esses pijama, MG fica de R$ 9. Aí tem o GG, que veste até os 10 anos, que fica de R$ 12, várias estampas. E o casaco moletom infantil, tamanho P, fica de R$ 15. Ele tem também, gente, esses top em tricô, tamanho único, veste MG, R$ 9,99. Shortinho de cadarço, veste até os 2 anos, R$ 3,50. Tem várias cores.
E o short jeans infantil com lycra do 28 ao 36, R$ 17. Shortinho metalacê infantil, gente, olha que lindo. Veste até os 6 anos, R$ 10. E esse shortinho R$ 3,50, tem variedade de estampa. E as blusinhas também, gente, R$ 3,50. Aí tem elas com manguinha, tem elas regata, tem vários modelinhos dela. Olha que lindo, gente, bem baratinho. Veste até o tamanho P, R$ 3,50. Camisa estampada masculina adulto PMG, fica de R$ 11,99. E tem os vestidos em malha canelada, tamanho único, fica de R$ 10,00, eles assim estampado. Short camuflado feminino PMG, R$ 15,99. Calça bengalina infantil, 2, 4 e 6 anos, R$ 12,00. Short jeans com cinto infantil, do 28 ao 36, R$ 17,00 em jeans. T-shirt jeans com lycra, MG, R$ 11,99, várias estampas. Short jeans feminino capri, do 36 ao 46, esses fica de 20. Cueca box, primeira linha, PMG, apenas R$ 5,50. E tem as saias em bengalina executiva, fica de R$ 15,00 e tem vários modelos, várias cores. Camisa de time, MG e GG, R$ 12,00, ó, bem procurada. Saia bengalina animal print, tamanho P, fica de R$ 9,99. E tem também as calças leg, bengalina infantil, 2, 4 e 6 anos, R$ 7,00, R$ 6,99, né? Calça moletom, PMG, R$ 22,00, adulto. T-shirt malha algodão penteada, MG, R$ 11,99, várias estampas. E tem as t-shirt infantil, 2, 4 e 6 anos. Bem baratinho, gente, R$ 5,49. Tem o short estampado moletom feminino, PMG, R$ 9,99. Blaze em tecido linho, PMG, R$ 13,99. Olha como tá barato os blazes, gente, PMG, R$ 13,99. Tem a promoção dos bores estampados, suplex, tamanho único, R$ 9,99, várias estampas. Short brindo fino, adulto, do 36 ao 46, R$ 8,99. E tem o short jeans curto, feminino, do 36 ao 44, R$ 18,00. Promoção desses conjuntinhos de calça bengaline, fica de R$ 17,00 até os 6 anos, veste. Promoção dos vestidos estampados, tamanho único, R$ 10,00 em suplex. Bermuda casual jeans com lycra, do 36 ao 44, R$ 31,00. Conjunto de malhação, short, suplex do grosso, tamanho único, R$ 18,99. Calça jeans masculina, gente, do 36 ao 46, por apenas R$ 32,00. E tem o macaquito malha canelada estampado, tamanho único, R$ 12,00. Conjunto infantil regata, PMG, R$ 6,50. Camiseta estampada, PMG, R$ 11,99, camiseta masculina. E tem a promoção dos conjuntos de malhação de calça, suplex do grosso, R$ 19,99. Crop de malha algodão, fio 30, tamanho único, por apenas R$ 9,99. Conjunto moletom masculino, gente, MG, R$ 45,00 e tem várias cores. Camiseta fio torcido, MG, bem baratinho, R$ 10,00, tem várias estampas e várias cores. Calça jeans casual com lycra, do 36 ao 44, R$ 40. Tem o short jeans pedal com lycra feminino, do 38 ao 44, R$ 32. Tem eles assim, meia coxa, fica de 32 até o 44. E tem eles curtos, gente, também fica de 32 até a numeração 44. E as calças jeans com lycra, de ótima qualidade, do 36 ao 44, R$ 40. Bermuda casual colorida, com lycra, do 36 ao 44, R$ 30. Promoção dos vestidos bengaline prime até o G, R$ 20,99. Camiseta PMG, R$ 9,99. E tem elas também com manga, gente, de R$ 11,99. Essas camisas com manga também. Camisa adulto em malha penteada PMG e GG, R$ 15,00 apenas. Blusa de malha crepe, tamanho único, mas veste MG, R$ 12,00. E tem várias estampas. Short bengaline liso, PMG, R$ 13,00, gente, várias cores. Conjunto feminino fio torcido, PMG, R$ 18,99. A jardineira de bengaline prime, PMG, R$ 22,99. Tem elas assim, animal print, R$ 22,99 também. Tem os short jeans com lycra plus size, de 48 ao 54, R$ 30,00, gente. E o casaco moletom flanelado, até o GG, R$ 22,00, tá muito barato. Short e moletom estampado, MG e GG,
R$17 adulto. E tem eles também assim liso, com bordadinho na perna. Até o GG fica de 17. Promoção do short feminino estampado, M e G, R$ 6,99 apenas. Calça liganete tamanho único, mais vesto G, por apenas R$ 10,00. Conjunto com manga PMG, R$ 7,00, gente, a blusinha com manga. Short jeans com lycra do 36 ao 46, fica de R$ 25,00. Camiseta malha fio 30, MG e GG, bem baratinho, R$ 9,00. Casaco moletom flanelado com bolsinho na frente, MG, R$ 22,00. Short senhora liganete, G e GG, R$ 8,99. E tem os conjuntos infantil feminino em coto, 2, 4 e 6 anos, R$ 12,99. Promoção do short plus size, suplex, até o G3, R$ 14,99. Promoção do short moletom grosso, PMG, R$ 15,00, masculino adulto. Short infantil metalate, 4, 6 e 8 anos, R$ 10,00. E tem esse, gente, feminino adulto, MG, R$ 12,00, metalate. Conjunto moletom adulto, PMG, R$ 40,00. Esses aí dá para usar unissex. Vestido infantil estampado, 2, 4 e 6 anos, R$ 9,00. Ele tem também cortina de janela, tamanho único, fica de R$ 8,00 apenas. Promoção do short bengalino estampado, PMG, R$ 10,99. E tem a promoção dos conjuntos infantil, animal print, MG, R$ 10,99. Então, gente, tem muita variedade com Danilo, viu? A partir de 20 peças ele entrega nas excursões em Santa Cruz do Capibaribe. Espero que vocês tenham gostado, gente. Ele vai mostrar para vocês o catálogo com toda a variedade. Então foi isso, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!